Existe um bairro na Grande Curitiba onde os moradores estão sendo expulsos de casa. E algumas pessoas estão morrendo. Imagina, você está na tua casa, de repente alguém chega e expulsa você, coloca você para fora, coloca a tua família para fora de casa. É o Jardim Independência, aqui em São José dos Pinhais, e as pessoas estão vivendo uma onda de violência. A polícia reagiu, teve prisão de envolvidos do crime, e tem até bandido que mora lá em Santa Catarina, vindo aqui para o nosso estado causar terror na vida das pessoas. A reportagem que você vai ver agora foi feita pelo nosso repórter William Bittar e o Eric Brito. Ele é considerado um dos principais nomes do tráfico de drogas de São José dos Pinhais. E para a polícia, é quem coordena grande parte dos crimes que acontecem no Jardim Independência. O nome dele é Jefferson Sérgio de Oliveira, mais conhecido como Bezo. São várias passagens pela polícia, por envolvimento em homicídios e tráfico de drogas. Esse indivíduo já tem várias passagens na polícia, inclusive diversas condenações pelo tráfico de drogas. E, de fato, acreditamos que ele seja o cabeça dessa associação criminosa e comandava, organizava ali o tráfico e outros crimes correlatos. Mas, claro, ele nunca agiu sozinho. Essa investigação ela surgiu após o registro do boletim de ocorrência de determinadas pessoas moradoras ali do bairro Independência. Eles relataram que teriam sido torturados por esses investigados. Esses investigados entraram, arrombaram a porta desses moradores de Independência, torturaram essas pessoas, agrediram, danificaram vários objetos da residência desses moradores, inclusive subtraindo alguns desses objetos. São pessoas que organizam, eles comandam ali um certo tipo de organização, de associação criminosa, que provavelmente comercialize entorpecente relacionado ao tráfico de drogas. É isso mesmo. Jefferson é acusado de comandar um grupo criminoso que amedronta os moradores do Jardim Independência. De acordo com as investigações, Jefferson, mesmo de Santa Catarina, coordenava o tráfico de drogas no Jardim Independência. Mas quando alguém denunciava ou quando alguém tentava tomar esses pontos de droga, ele saía de lá e vinha para ter uma decisão, ser como um julgador do que ia acontecer com essas pessoas. Em uma operação deflagrada pela Polícia Civil de São José dos Pinhais, Jefferson foi preso na cidade de Itapoá, em Santa Catarina. A Polícia Civil realizou uma grande operação e prendeu pelo menos 3 pessoas envolvidas com o tráfico aqui no Jardim Independência, o bairro mais perigoso em São José dos Pinhais. Durante a operação, a polícia também conseguiu efetuar a prisão de Rafael Albuquerque e Adoilson José Bueno, que seriam os comandados de Jefferson e os responsáveis por levantar as informações das pessoas que supostamente denunciam à polícia a prática de crimes no bairro. Eles imaginavam que esses moradores estivessem repassando informações para a polícia sobre o tráfico que acontece naquela região. E com essa informação, como de uma maneira para retaliar, como uma forma de retaliação a esses moradores, eles acabaram vindo lá de Itapoá para a nossa comarca, para o bairro Independência, e arrombaram a porta, torturaram com uma forma de retaliação a essas pessoas que supostamente estariam repassando informações para a polícia. E segundo o que apuramos, não é de hoje que isso acontece. Conseguimos uma denúncia anônima de quando Jefferson foi apontado como um dos autores do homicídio de Edwilson Lage, que foi morto a tiros no Jardim Independência. No documento, a testemunha cita o nome de Jefferson e de outros integrantes do grupo criminoso. Mas o que chama a atenção é o relato. A testemunha diz que, frequentemente, casas eram invadidas na região e os moradores expulsos do bairro, mediante violência e grave ameaça. Muitas dessas pessoas estão extorquindo alguns moradores ali do bairro Independência com o intuito de ficar com imóveis e terrenos para ser revendidos posteriormente. Relata também que o grupo criminoso cresce a cada dia como sendo dono do bairro. A declaração ainda traz a informação de que poucos têm coragem de denunciar os integrantes desse grupo, pois eles andam na rua intimidando as pessoas e todos têm ciência de que ninguém pode chamar a polícia, senão serão mortos. Ai, eles vão vir, vão queimar casas, vão isso, vão aquilo. E agora, esses tempos, queimaram 2 casas lá e só mandaram dizer que essas casas estavam sendo queimadas para que o sigiloso ficasse esperto. A população inteira lá tem medo.
porque, querendo ou não, são perigosos. Quantos e quantos que morreram ali na vila? O relato é de uma pessoa que teme pela própria vida ao morar no Jardim Independência. A senhora teme pela sua vida? Muito. Mas pelos meus filhos. 80% das pessoas que moravam lá naquela bairro foi embora. E só tá nós lá agora. E a senhora acredita que esse grupo tenha causado os crimes lá na comunidade? Sim. E esse é apenas um dos depoimentos que já foi dado à justiça sobre a atuação do grupo criminoso em uma das regiões mais violentas de São José dos Pinhais. Com a prisão de Jefferson, Rafael e Adoilson, a polícia espera por dias mais tranquilos na região. O bairro Independência está passando por um momento realmente delicado. Temos visto muitos crimes ocorridos ali naquela área, crimes graves, inclusive homicídios, tráfico. E por isso estamos intensificando nossas ações policiais naquele bairro, com o intuito de fazer com que esses criminosos saiam do bairro e saiam da nossa comarca. Agora, o que esse bando de gente pensa que são? Intimidar a família, o trabalhador que passa o dia inteiro trabalhando para trazer o sustento dentro de casa e quando volta tem a ameaça de ter a casa queimada caso ele não saia. Meu Deus do céu, olha o que a gente está vivendo no quintal aqui, ó, no quintal de casa. A polícia agiu rápido, fez um excelente trabalho investigativo, prendeu alguns. Mas sabe que existem outros integrantes dessa quadrilha. E eles fazem isso. Tomam à força a casa das pessoas. É impressionante. Moço, tonto aqui já está preso. É um a menos de circulação. Parabéns à nossa polícia. A população pede socorro porque precisa da presença ainda mais intensa das forças de segurança para trazer tranquilidade ao cidadão.